E a mensagem que fica para os nossos corações é: amanhecer o dia, assim quando a barra do sol vinha saindo, você faz uma oração e pede a Deus: Senhor, me dai coragem e humildade para me vencer mais essa batalha. E aí, meu amigo velho, você mistura um café com leite ali com adoçante, joga nos peitos e entra no oco do mundo. Mas não entra devagar não, cunhado. Entra do lado que a mutamba sai caldo, do lado que taia leite de vaca bufa. Que quem ganha dinheiro chocando os ovos são aves e alevinos. Nós, para ser bem sucedido, nós temos que meter a cara no mundo. E a base de Deus é o serviço nosso, a força de vontade e a perseverança. E bota furando, que nós nasceu feio, careca, pelado. E as mulheres pelo menos tem a drobadice. Nós nem a drobadice não tem. Ô, chão goiano! É difícil. Tem gente que, se não fosse isso, se não fosse aquilo, se não fosse o quê, se as coisas não fossem tão difíceis. Rapaz, o sol, 6 horas da manhã ele tá de um lado, 6 horas da tarde ele já tá do outro. E é todo dia, não tem esse negócio não. Então vamos botar pra lascar que o trem dá certo. Chama!